Mais 15 cidades tiveram segundo turno no estado de São Paulo. Em Guarulhos, segundo o maior colégio eleitoral do estado, Gustavo Costa, do PSD, conhecido como Gut, foi reeleito com a vitória sobre Eloy Pietá, do PT. Também na Grande São Paulo, José Aprijo da Silva, do Podemos, derrotou o candidato engenheiro Daniel, do PSDB. Em Mogi das Cruzes, outra vitória do Podemos, com Caio Cunha, que venceu o atual prefeito Marcos Melo, do PSDB. Em Mauá, Marcelo Oliveira, do PT, foi eleito em disputa equilibrada com Átila Jacomucci, do PSB. No ABC, em Diadema, outra vitória do PT, com José Felipe Júnior, sobre Itaca Yamaguchi, do PSD. No litoral, Caio Amado, do Podemos, venceu Solange Freitas, do PSDB, para a Prefeitura de São Vicente. Na Praia Grande, a vitória foi de Raquel Kine, do PSDB, Sobre Rafael Morgado, do PSL. No interior do estado, Dário Saad, do Republicanos, venceu Rafa Zimbaldi, do PL, em Campinas. Em Limeira, Mário Botion, do PSD, foi reeleito ao bater munir o Félix do Podemos. Luciano Almeida, do DEM, venceu a eleição em Piracicaba contra Barjas Negre, do PSDB. Rodrigo Manga, do Republicanos, venceu Jaqueline Coutinho, do PSL, em Sorocaba. No Vale do Paraíba, José Saldi, do MDB, foi eleito prefeito de Itaubatel, vencer Loreni Roberto, do Cidadania. Em Ribeirão Preto, Duarte Nogueira, do PSDB, foi reeleito no segundo turno contra Sueli Vilela, do PSB. Também na região nordeste do estado, Alexandre Ferreira, do MDB, venceu Flávia Lancha, do PSD, em Franca. E Suelen Rocindo, Patriota, tornou-se a primeira mulher eleita prefeita de Bauru, ao derrotar Doutor Raul, do DEM. E outras 17 capitais do país tiveram o um segundo turno. Veja os eleitos internado com covid-19 na UTI do Hospital Albert Einstein em São Paulo, Maguito Vilela do MDB venceu o segundo turno em Goiânia. Em Cuiabá, outra vitória do MDB, Emanuel Pinheiro foi reeleito em disputa apertada contra Abílio Júnior do Podemos. Em Maceió, vitória de João Henrique Holanda Caldas do PSB contra Alfredo de Gaspar Mendonça do MDB. Sarto Nogueira do PDT foi eleito prefeito de Fortaleza, batendo o candidato Capitão Wagner do Pros. Em São Luís Vitória do Podemos com Eduardo Braide, que derrotou Duarte Júnior do Republicanos. A prefeitura de João Pessoa é do Progressistas, com a vitória de Cícero Lucena contra Nilvan Ferreira, do MDB. Em Recife, João Campos, do PSB, bateu Marília Arraes, do PT. Doutor Pessoa, do MDB, é o novo prefeito de Teresina, ao vencer Kleber Montezuma, do PSDB. Em Aracaju, Edivaldo Nogueira, do PDT, foi reeleito contra a candidata, a delegada Daniele, do Cidadania. Na região norte, Tião Bocalon, do PP, ficou com a prefeitura de Rio Branco, no Acre, vencendo o Socorro Nery, do PSB, por larga vantagem. Em Manaus, Davi Almeida, do Avante, bateu o Amazonino Mendes, do Podemos. Edmilson Rodrigues, do PSOL, foi eleito prefeito de Belém, com a vitória sobre o delegado Eguche, do Patriota. Em Porto Velho, capital de Rondônia, a reeleição de Hildon Chaves, do PSDB, contra Cristiane Lopes, do PP. Em Boa Vista, Roraima, o atual vice-prefeito Arthur Henrique do MDB foi o vitorioso contra Otací Nascimento do Solidariedade, com mais de 70 pontos de vantagem. No Sudeste, a prefeitura de Vitória, no Espírito Santo, ficou com o delegado Pasolini do Republicanos no segundo turno contra João Cozer do PT. No Rio de Janeiro, Eduardo Paes do DEM derrotou o atual prefeito Marcelo Crivella do Republicanos. Na região sul, apenas uma capital foi para o segundo turno: Porto Alegre, que teve a eleição de Sebastião Melo, do MDB, contra Manuela Dávila, do PCdoB.